Para que a gente consiga definir realmente o que é chocolate de forma um pouco mais objetiva, porque é o seguinte: o, o chocolate, como eu disse, é um produto obtido do cacau. Mas do cacau a gente obtém várias coisas. Uma dessas coisas que a gente obtém, a massa. Também temos a manteiga de cacau, massa de cacau, manteiga de cacau, e temos cacau em pó. A massa do cacau é uma massa mesmo, tem aspecto de massa. Algumas pessoas chamam de licor. Não é licor, é licor de cacau ou pasta de cacau. Da massa do cacau é extraída uma gordura que é chamada de manteiga de cacau e da semente, depois de todo o processo lá de secar, triturar e tudo mais, a gente tem o cacau em pó. Se você reparar, todas essas três coisas aqui são coisas sólidas, são, não, não tem um aspecto líquido, fluido, nem nada. É sólido. A massa, manteiga e o cacau. Aqui eu tenho um sólido. E aqui eu tenho um sólido. Chamamos esse conjunto de coisas de sólidos de cacau. Então, quando você vê lá na embalagem chocolate 70% cacau, não é um chocolate que tem 70% de massa de cacau. Ele é um chocolate que tem 70% de sólidos de cacau. E aí Nesse contexto, de 70%, ele pode estar distribuído entre massa, cacau em pó, pode estar distribuído entre massa, manteiga e cacau em pó. A distribuição aqui do, de cada parte do sólido de cacau vai depender da fórmula, da receita que aquela fábrica tem para produzir o seu chocolate.